São os presidentes do Sind Escolar e da Coperteg, Sindicato e Cooperativa de Transporte Escolar e Turismo de Goiás. E o que que vocês estão fazendo agora? Não tem menino para levar para a escola, não tem menino para buscar. Como é que vão sobreviver? Como é que está sobrevivendo? Cláudio, como diria lá o Faustão, né? Se vira nos 30, o pessoal está se virando nos 30 hoje em dia. Tem pessoal vendendo ovos, tem pessoal trabalhando na construção civil, tem pessoal fazendo de tudo. Enquanto as aulas não retornam, tem pessoal fazendo de tudo. A categoria está sangrando. E nós, do sindicato, da cooperativa, estamos tentando ajudar da melhor maneira possível. O Adilson Berto, é o seguinte, a escola está tendo aula virtual, continua a cobrança. E os pais? Tem alguns que ajudam ainda, mantêm, pagam 50% desse contrato? Ou não, todo mundo cancelou tudo e aí o dono de van está no prejuízo? Cláudio, infelizmente o dono de van está no prejuízo enorme, né? Porque ele tem que continuar a regularidade do veículo, né? O governo não nos isentou das taxas da regulamentação dos veículos. Então, até os primeiros 2 meses da paralisação, alguns pais continuaram cumprindo os contratos, pagando 50%, como você mencionou aí. Mas já não estão pagando mais. O pessoal aí realmente está dependendo, inclusive, de cesta básica que o governo nos arrumou e nós estamos aí distribuindo essa categoria. Infelizmente, está precário, a situação está calamidade mesmo. E qual que é o pedido de vocês? O que vocês estão pleiteando com o governo, com a sociedade? Tem alguma pauta, algum objetivo a ser alcançado? Sim, nós começamos, logo no início da pandemia, começamos a pleitear junto a Goiás Fomento uma linha de crédito para tentar ajudar esse pessoal. A linha de crédito veio, não veio com os juros satisfatórios que nós queríamos, né? Nós queríamos, na verdade, era uma ajuda emergencial do governo. Mas acabamos conseguindo, foi um empréstimo de R$ 9.000 com taxa de juros de 0,8 e esse empréstimo está sendo pagado em 3 parcelas. E ainda assim está sendo muito moroso. Nós estamos com processos lá há mais de 30 dias que ainda não foram respondidos. Então, nós pedimos celeridade nisso aí, agilidade. O pessoal está passando fome, passando necessidade. Precisamos que isso seja agilizado. E nós pleiteamos junto ao governo aí isenções de taxas e não foram concedidas para nós. Então, e nós estamos também disponibilizando as nossas vans aí para o transporte coletivo, que também não foi aceito. Estamos disponibilizando nossas vans para as empresas que querem contratar os nossos serviços. Nós estamos tentando, da melhor maneira possível, ajudar o transportador escolar. O que temos no momento é essa linha de crédito, que está muito morosa, e as cestas básicas que o governo nos doou e nós estamos fazendo a distribuição, que é o emergencial, né? Tá certo, Adilson. Muito obrigado pela participação aqui. A gente fica torcendo para que isso passe logo, que as aulas voltem logo, né? Vai que em agosto aí, setembro, retomem as aulas e vocês voltem aí a levar a gurizada para a escola e voltem aí a faturar também, né? Com fé em Deus, Cláudio. Em agosto nós retornaremos, assim, se Deus quiser. É a nossa esperança.